na balada chegou agora a Ponta Grossa, porque viemos ao convite do Leandro para cobrir e mostrar para você o que foi a festa de 20 anos da Rádio T. Cara, são mais de 15 emissoras em todo o Paraná. Fique ligado e acompanhe o que foi essa festa. Várias duplas, vários artistas passaram pelo palco no Cine Evento em Ponta Grossa. Fique ligado, na balada chegou agora, a festa começa. Vamos lá na balada. Parabéns, Rádio T, 20 anos. O Juca Bala chegou. Juca Bala está aqui. Vamos aplaudi-lo. Juca Bala, meu amigo! Nossa, que música bonita, Juca! Vocês! Vai no marceneiro, no esteticista, come o dia inteiro, só pão com linguiça. Ela tá gorda, já bateu um fuque, andando na pista como se fosse canalha. Final de semana, na casa de praia, só cortando grama, ela vai andar. Vai pra balada, gasta tudo em pinga, como se fosse canalha, até de madrugada. Pobrezinha, tem purga nos pés. Pobrezinha, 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 pobrezinha. Casou com Miguel, pobrezinha, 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 pobrezinha. Não usa chute, pobrezinha, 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 pobrezinha. Brigou com as irmãs, pobreza, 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 pobreza. Eu quero pedir um aplauso de vocês pra Patrícia Lima! Vai cantar do lingerie aí, ó. Minha nossa senhora, não pode ficar sem um bar. Já me xingou, desaforou, no celular. No meu lugar, no meu lugar. E vê se não é de besteira, olha agora no meu lugar. Que pior se ficar sem um bar. Já me xingou, desaforou, no celular. Vai, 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 vai. Eu não sei o que você me diz. O barulho veio me atrapalhar. Mas conheço meu eleito. E chegamos agora em Ponta Grossa, no aniversário da Rádio T, porque daqui a pouquinho no palco, João Bosco e Vinícius. Vem cá, eu sei que a correria, o esforço que estão fazendo para estar aqui é grandioso. Muito obrigado. Que isso, a gente agradece. Nós fizemos show ontem em Lusiânia, do ladinho de Brasília. Acordamos cedo, daí tivemos um compromisso em Londrina, estamos aqui e à noite nós estamos em Biguaçu, Santa Catarina. Eu acho que Deus tem abençoado a cada dia que passa. E nós batalhamos muito para chegar onde chegamos e isso é uma consequência do trabalho que a gente vem fazendo. A gente não reclama, não. É cansativo, mas faz parte do trabalho. Tem que aguentar o tranco. Isso é verdade, né? Eu acho que todo artista procura essa correria. Então, quando vocês chegaram agora, nada mais justo que retribuir para esse povo todo aí, né? Com certeza. E o público paranaense sempre foi muito solidário com o trabalho do João Bosco e Vinícius. O público sempre foi muito parceiro. Eu acho que a gente não faz mais que a nossa obrigação. Nós estamos muito felizes de poder estar hoje aqui em Ponta Grossa, participando desse show, dessa rádio maravilhosa, que na realidade é uma rede de rádios, né? Paraná inteiro, né? Paraná inteiro. Então, poxa, diariamente estão tocando as nossas músicas. A gente não faz mais que a nossa obrigação poder estar pelo menos um dia aqui retribuindo esse carinho e fazendo uma coisa que a gente ama, que é poder estar subindo no palco para cantar para essa galera. Isso é verdade. Então, olha, estão subindo no palco. Manda um abraço. Nós vamos voltar, daqui um pouquinho a gente volta. Beijo. É um tiquinho só. É igual o Raimundo, vapt vupt. Vamos! Olha, pra você entender essa correria. Estamos na entrevista ali, chamaram pro palco, acompanhamos João Bosco e Vinícius. Estamos literalmente atrás do palco, porque agora a resposta é com eles. João Bosco e Vinícius, no aniversário da Rádio Terra. Agora a gente vai subir pro palco e cantar pra esse povo gostoso aqui de Ponta Grossa, os paranaenses. Aê, gente! É bom demais poder cantar aqui no Paraná. É bom ter vocês aqui. Nós temos grandes amigos, fizemos grandes amizades.
E vamos subir agora, nesse instante, pra cantar pra galera, que daqui a pouco a gente tem show em Biguaçu, em Santa Catarina. Essa faz parte da correria da vida, né? Isso é bom demais, vambora. E continuamos aqui na festa da Rádio T em Ponta Grossa. Marcele, deu Guarapuava, também veio curtir a festa aqui em Ponta Grossa. Isso, a festa tá muito boa, os shows estão muito bons. E a gente veio com o pessoal de Guarapuava pra curtir aqui. Sempre ligado na Rádio T? Sempre, todo dia na Rádio T. Guarapuava também veio em peso pra Ponta Grossa. Ah, com certeza, não tem como perder uma festa dessa, né? A rádio manda muito bem lá. Deus o livre, lá todo mundo escuta. Os teus retratos.